de hoje eu vou mostrar a nova versão da OneFruits e tirar vários PVP insano. Então assiste o vídeo até o final e conheça a melhor addon de One Piece. Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou mostrar pra vocês a melhor addon de One Piece. Sim, a nova versão da OneFruits. Primeiramente, eu começo aqui desse jeito, não conseguindo me mexer, tô no carequinha, porque eu tenho que me criar. E aqui eu posso escolher o gênero masculino ou feminino. E como eu sou homem, é óbvio que eu vou escolher o masculino. E aqui tem vários tipos de olhos, tipo do Zoro, do Luffy, do Sanji, do Bug, e até mesmo esse daqui do Jin, que eu não lembro quem é. Mas o editor vai fazer a boa. E eu vou estar escolhendo o olho do Luffy. E aqui você escolhe o cabelo. Tem o tipo 1, 2, 3, 4 e o 5. Eu vou escolher o cabelo 5. E essa aqui são as cores. Eu não sei do que é essa cor, mas eu vou colocar vermelho. Ah, cor de cabelo, que da hora. Aí também tem a cor aqui dos olhos. E você pode escolher entre ser pirata ou marinheiro. E eu vou escolher pirata. E desse jeito eu já tô aqui no jeito pimposo. E já começa com uma espada de ferro. E essa addon atualizou e eu quero ver muitas coisas novas. Primeiramente, tem as missões, que vai a missão 1, 2 e 3. Então isso aqui é bem legal. Ó, do level 1 ao 5, do 10 ao 20. Ó, isso aqui é massa. Oh, são várias missões, galera. Isso aqui é da hora. Cada página são várias missões. Isso é muito massa. E também tem a loja, que tem atadura, saco de comida, tem a roupa. Pô, isso aqui tá bem da hora, essa addon. Na versão antiga, você tinha que derrotar os personagens pra pegar point up e maestria. Eu quero ver se é assim mesmo, mas eu acho que não. Porque eu derrotei um personagem e eu ganhei 25 de pontos. Então eu acho que não tem drop. Eu só vou ganhando mesmo. Olha isso, que da hora. Boa, derrotei, tô com 50 de points. É isso mesmo, você vai ganhando assim no automático. Isso aqui é muito massa. E eu vou fazer uma crafting table pra ver se também tem algum craft nessa addon. Vamos ver aqui. E é, a addon tá sem craft. Ou seja, tudo tá funcionando pelo menu. Cara, isso é bem insano. Mas eu vou entrar aqui no criativo pra ver as coisas que... Ignora esse cara aqui. Eu vou entrar aqui no criativo pra ver as coisas que tem. Ó, tem muitas roupas e atualmente tem uma, duas, tem apenas três frutas. Pô, isso daqui é da hora. Tem vários baús de fruta, tem várias espadas. Será que as espadas estão com skill? Deixa eu ver. Ó, essa daqui é a tribo katana do Zoro. Oh, tem skills ali com maestria. E no shift provavelmente muda. Isso é massa, hein? Vamos usar esse daqui pra liberar todos os ataques. Oh, liberei o haki, que da hora. Aqui eu tenho o haki do armamento, o haki da observação, que deixei com 12 esquivas. E também tem o haki do rei. Mas eu acho que eu não poderia ficar desse jeito se eu usei o haki do rei, né? Mas isso daqui é da hora. Vamos ver aqui, ó. Tem essas skills aqui também, que no shift muda. E você usa o botão direito e usa. Oh. Ah, tá da hora. Isso aqui. Ah, o bug não toma dano pra espada, mano. Que massa, velho. Oh, essa addon tá incrível. Mas eu vou aproveitar que o Rhinos tá aqui. E meu amigo Rhinos, vamos fazer uns PVP, cara? Ah, bora, né? Bora mesmo? Bora, mano. Só me ajuda aí a matar esses marinheiros que querem me caçar. Socorro. Mas calma aí. Então eu vou fazer um lugarzinho pra gente tá tirando PVP. Fechou? Fechou. Bom, já tô aqui equipado no nível máximo. E ali tem um dropper, que tem as frutas. Mas antes eu quero ver uma coisa nas missões. Nas missões tem o ícone de algumas coisas. Será que se eu conseguir derrotar essa missão... Ah, é verdade. Eu tirei um mob spawn, galera. Então não dá pra fazer as missões. Tá, mas vamos ver se agora eu consigo fazer a missão aqui. Missão nível 1 e cutlass, sem barriers. Ah, não tô entendendo, galera. Eu acho que as missões ainda não tá pegando. Mas já que a missão não tá pegando... E aí, Rhinos, você tá pronto pra tirar o PVP, amigo? Tô preparado. Preparadíssimo pra te solar, né, mano? Porque você sempre foi meu pato, né? Você tá com a roupa do Bug? É, mano. Nossa, antes de tudo, só vamos solar esses bichos aqui, ó. Olha eles atacando aqui, ó. Toma, toma, toma. Que isso? Calma. Ô, cuidado, tem sangramento. Que da hora, tem sangramento. Ah, socorro. Nossa, sangramento avançou para o estado. Procure cuidados. Ai, que isso? Ô, essa addon tá mó realista, cara. Ô, eu acho que toma. Quando você sangra, você, tipo, para de correr, mano. É isso aí mesmo, fica com náusea. Nossa, a addon tá realista, cara. Derrota aí. É, mas essa tontura aqui tá me dando... Calma. Calma, boa. Ai, aê. Calma aí, calma aí. Tá falando pra eu curar o sangramento, mas como eu curo o sangramento? Ataduras. Oh, que da hora, usa atadura. Nossa, que massa. Você vai na loja, aí tem aqui, ó, ataduras. Aí na ataduras você se cura, mano. Que coisa da hora. Ah, eu tô sem berry. Que isso, eu te arrumo aqui, ó. Ataduras, tô, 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 tô. Me dá. Aê. Aí, você vai parar de sangrar, ó, fica vendo. Não deu tempo. Coitado do Rhinos, foi de boa noite. Bom, Rhinos, já que você perdeu aí... Não, perdeu não, mas já que você foi de base, eu posso ser o primeiro a apertar o botão? Ah, pode, né? Então vai, 1, 2, 3 e gomo. Oh,
Ai, Gomu Gomu no Mi, cara. E você, pegou qual? A Bara? Na qual foi, mano? Ah, dá nada, vamos aí. Pera aí, olha a nossa roupa. Ah, eu tô com a roupa do Luffy e peguei a Gomu. Você tá com a roupa do Bug e pegou a Bara. Ô, mano, não, mano. Como que isso foi possível, velho? Cara, eu não sei, mas ó, vou ativar o meu haki. Está valendo o PVP, meu amigo Rhinos. Eu quero ver as skills. Então vai e toma, no piston. Pô, esse aqui é da hora. Vamos mudar aqui. Eita, o ataque. Eita, eu tirei o poder sem querer. O meu ataque toma. Não tá mudando. Eita, mudou. E toma. Ô! Troca os ataques. Ah, que da hora. Eu acho que é batendo na tela. Stamp. Eita, que isso? Vem. Bazuca. Foi. Toma. Eu quero ver qual é esse. E... ah, esse daqui. Eita, Rhinos, deu ruim. O quê? Rhinos. Ah, caiu na água. Rhinos. Fica aí. Socorro, Rhinos. Não, deixa eu sair, Rhinos, por favor. Não, deixa eu sair, por favor. Não, caramba. Boa. Quis zoar? Eu vou deixar você sair, porque eu sou diferente de você, mano. Beleza, consegui sair. Quanto de vida você tá? Ah, 120. 120? Demorou então, vamos aí, Rhinos. Ai, calma, que eu não tô te vendo. Toma, piston. Ai, toma, stamp. Nossa, tá apanhando muito. Mano, a Gomu é muito forte. É mesmo? E toma. É. Ai. Calma, então, né? Que eu tô sangrando, cara. Bazuca. Cara, você não tá sangrando. Mano, como é possível? Ah, não. De novo. Não. Ah, voltei. Calma aí, meu parceiro Rhinos. Eu vou ter que curar do meu sangramento. Ô, não vale curar não, hein? Ô, deixa eu só fechar meu sangramento então, pelo menos. Eu não curei não, só fechei o sangramento. Tá bom, né? Então vai. Vida. Toma. Não recuperou não, tá vendo aí? Eu tô com 130. Toma. Mano, que não isso? Entendi nada nesse meu último ataque. Eu acho que eu vou, alguma coisa assim. Nossa, eu não tô entendendo nada. Para de me bater. Você vai ficar fazendo sangrar se você me bater. Ah! Você... oxi, ganhei? Como que eu me matei? Não sei, você usou um ataque que você se derrotou. Bom, então tá 1-0 pro Mano Crazy. Minos, vamos pro segundo PVP então pra testar as frutas. Bom, de fruta, bora. Só tem uma que é nova, que no caso... oh, por que eu tô sangrando, cara? Que sem nexo. Boa, curei. A única fruta nova que tem é a Moco, eu acho, que é a fruta da fumaça. Então, ou você vai pegar... ah, deixa eu pegar ela e você pega outra fruta, pode ser? Peguei a Moco. Ah, pode ser, né, mano? Ó, quer saber? Eu vou pegar da sorte. Você quer ver a minha sorte? Eu quero, você vai pegar de novo a Bara. Não é possível, mano. Ah, você é muito azarado. Deixa eu comer aqui a minha fruta. Pronto. Mano, eu posso pegar outra fruta, não, mano. Ah, você quer pegar? É a goma, outra. Bora. Um, dois, três e... toma. Beleza? Como que funciona essa aqui? Eu sou Logia, cara. Ah, eu esqueci que você é Logia. O cara não ativou o haki. Ativa aqui e toma. Ah, mano, você ativou, né? Eu não sei porque eu caio junto também. Não era pra eu cair não, junto. Não, eu desativei meu haki. Toma. Eu quero ver qual ataque é esse. E... ah. Deve ser forte. Ah, agora me deixa sair daqui, né? Eu te deixo hoje. Eu deixo, sai. Olha ele subindo. Todo pimposo, galera. Todo pimposo. Meu Deus, que coisa feia. Toma. Vem aqui. Nossa. Calma lá. Meu Deus, eu fui. Seguro. Bora. Tá bom. Toma. E aí, minha fruta dá dano? Ah, assim. Dá toma. Muito. Muito? Essa aqui até que segura. Tô segurando. Nossa. Quanto de vida você tá, parceiro? Beleza? Quem cadê meu haki? Opa. Ai. Tá bom, ativei. Toma. Nossa, você tá tomando muito, Rhinos. Você tá tomando muito, Rhinos. Eu tô vendo você tomando muito. Aí? Mano, eu tô com 170. E você? Eu tô com 45. É sério? Ai, eu tô sem pele. É beleza. Sério. Toma. Você vai tomar. Boa! Os dois PVP que tinha nessa addon, eu consegui vencer. Mas bom, rapaziada, essa daqui é a addon One Fruits. É a melhor addon, mas ela tá tendo um remake, eu diria. E atualmente tá na versão beta. Mas eu gostei muito dessa versão beta. E se vocês gostaram também, é isso, mano. Deixa seu like, se inscreva-se no canal e comenta uma nota pra essa addon. Bom, como tá na versão beta, a minha nota é uma nota...